do YouTube, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo fazendo minha primeira slime. Gente, antes eu fiz um teste pra ver se ia ficar bom e deu certo, olha que lindo! E hoje eu vou mostrar pra vocês os ingredientes e a minha slime. Aqui, ó, pera aí. Eita, gente, esse tubo de cola aqui é pesado. Aqui, gente, ó, eu comprei essa cola. Água boricada, ó. Água boricada. Corante rosa. Gente, corante rosa é opcional. Se vocês tiverem corante verde, azul ou qualquer outra cor, pode usar também, tá? Uma colherzinha de bicarbonato de sódio. Gente, eu peguei essa colher para colocar o bicarbonato de sódio. Ok? Então, e se vocês tiverem canetinha, você tira a cor dela e espreme na slime, que vai dar certo também. Vamos lá. Abrindo a cola. Ai, meu Deus. Gente, acho que tá bom. Pronto, agora eu vou fechar a cola. Gente, olha tudo que eu coloquei. Vamos lá. O corante agora que eu vou colocar. Aqui, ó. Deixa eu pegar. Olha, gente, que lindo. Agora, galerinha, eu vou mexer com a minha espátula. Gente, olha que lindo! Mas tá meio vermelho, olha. Olha, gente, que lindo! Gente, se esse vídeo bater 40 mil likes, sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar esse tubo de cola inteira, fazer uma slime gigante. Aqui, ó, então vamos mexer. Gente, eu quero tirar todas essas bolinhas, sabe, que fica. Coloca mais um pouquinho de corante. Tá acabando o corante. Gente, tá dando uma cor meio pink com vermelho, ó. Ó, gente, agora eu vou pegar a colherzinha e o bicarbonato de sódio. Do solo. Ele te deu? Hã? Ele te deu? Aqui, Não, eu gente, pedi esse emprestado. tampinho que você pode pegar. Eu pedi o Matheus pra pegar ela pra mim. Produção, abre Foi lá, pra pegou mim. emprestado pra mim. Produção, abre pra mim, por favor. Aqui, gente, a produção abriu pra mim. Agora eu vou misturar o bicarbonato com a água boricada, ó. Agora eu vou jogar. Eita. Prontinho, galera. Agora é só mexer bem. Gente, já tá pegando, ó. Gente, eu nunca fiz uma slime antes. Hoje que eu tô fazendo. Na verdade eu já fiz, né, mas vamos colocar mais um pouquinho de bicarbonato. Tem que ter bem pouquinho de bicarbonato, ok?
Olha, gente, tá pegando ponto. Gente, essa slime aqui que eu fiz só foi um teste, ok? E ela é muito boa de apertar. Agora é só a gente esperar e dar o ponto. Aqui. Vamos colocar um pouquinho de água boricada. Gente, também você pode fazer sem espuma de barbear. A espuma de barbear só vai deixar a sua slime grande, mais grande, ok? Você pode fazer só com cola, água boricada, corante de bicarbonato, que vai dar certo também. Olha, gente. Ainda tá grudenta. Oh! Ai, gente, daqui a pouco vou me lascar no meu estúdio. Ô, produção! Oi! Mexe aqui rapidinho que tá muito Olá, duro. produção! Gente, a produção é meu pai vai mexer aqui pra mim. Produção, mexe pra mim, por favor. Mexe. É que ele tem mais força no braço do que eu, e isso cansa. Produção está mexendo. Mexe. Nossa, gente, tá ficando bom. E eu tô ficando cansado. Tá bom, produção. É. Aqui, gente, ó. A produção tem mais força no braço do que eu. Gente, acho que chegou a hora de pegar na mão. Vou rapar ali agora. Aqui, gente. Maíra? Galera, olha, tá ficando bom. Aí. Ai, gente, ainda tem muito no pote, muito slime no pote. Não. Tem que ter isso? Não. Aqui, gente, agora eu vou pegar, ó. Gente, se inscreve aqui no canal, deixa seu like, ativa o sininho da notificação. Vamos bater pelo menos 100 inscritos. Vai ser muito bom, gente, se a gente bater pelo menos 100 inscritos. Não é, produção? Yes. A produção tá mexendo aqui nas coisas. Quem? Ai! Caraca! Tão bonito, ó. Olha, gente, que pink! Gente, ela tá muito gostosa. Ai, gente, peraí. Agora vai ter que a tinta. Entendeu? Olha, gente. Tem que passar mais um pouquinho ali, não é? Meus amores, ficou muito lindo. Não, aqui não.
Deixa eu fazer uma thumb. Eita, peraí. Vou fazer uma foto thumb com slide. Não, claro. Ah. Agora vamos pro segundo. Gente, peraí que eu vou tirar aqui do potinho, ó. Maísa tá bonita, né? Só que a minha morena ela é mais bonita. Gente, está muito bom! Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se quiser dar uma varrida E aqui, também pode fazer. se inscreva no canal do meu pai, que é Elias Lede Rezende. Pesquisa aí, se não aparecer, vai descendo e vai pesquisando, ok? Pai, fala o nome do seu canal aí. Fala pra se inscrever, curtir e ativar a notificação. É. Eu tô sem ideia. Ih, deu chute. Então, mas eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Um beijo até o próximo vídeo. Tchau!